amados filhos e filhas de São José, nesse dia de um grande evangelista, São Mateus, em tempo, o segundo a escrever o Evangelho. Primeiro foi Marcos, depois Mateus, embora as nossas Bíblias tragam Mateus em primeiro lugar. Esse homem que fez a experiência na justiça, que mesmo sendo publicano, mostrou seu coração aberto, aberto à experiência que Jesus o trazia. Olha que maravilha! Que tal essa abertura também no coração de quem está na melhor idade? Às vezes a gente vai se endurecendo com o tempo, mas exemplo de Mateus, vamos abrir o nosso coração, pedir perdão pelos nossos pecados e abrir para este tempo novo que o Senhor nos apresenta. Bora rezar junto, chama alguém aí do seu grupo de amigos, lá no WhatsApp, liga para alguém e fala assim, vamos rezar juntos. Deus tem maravilhas através da intercessão de São José a nos dar nessa novena, certamente. Envie também para mim as suas intenções. 0 operadora 11 4200 8080 é o nosso telefone de sempre e a nossa exclusividade é o WhatsApp, hein? 11 913 00 9065. Esse é exclusivo da nossa novena e você fala direto comigo, tá bom? Então que Deus te abençoe e que seja realmente para a tua vida, como já tem sido para mim, um momento de graça essa novena de hoje, tá bom? Bora rezar, inicia aí. São José, nosso Pai do Céu, vinde em nós, ó Senhor, nas dificuldades em que nos achamos. Acolhendo ao pedido do Papa Francisco, para que os fiéis descubram a força da intercessão de São José, o justo escolhido pelo Pai Eterno para cuidar aqui na terra de seu Filho Jesus e ser o esposo de Nossa Senhora, estamos apresentando a novena São José. Vamos pedir com fé, na presença do Espírito Santo, formando um mutirão de oração, composto por devotos e devotas de todo o Brasil, por nossas necessidades e graças. São 9 dias de bênçãos e libertações derramadas sobre nossa igreja, nossas famílias, trabalho, idosos, jovens e crianças, enfermidades, vida espiritual, dificuldades pessoais, dívidas e saudade daqueles que se foram. Hoje, quarto dia de nossa novena perpétua, pediremos por nossos idosos. Quarto dia do nosso ciclo novenário, eu quero realmente explanar toda a minha alegria, acho que até expor o que existe lá no fundo do meu ser e meu respeito e profundo respeito por todo mundo que é da melhor idade. Se algum dia vocês conhecerem alguma pessoa que me conhece, vocês podem perguntar como que eu tenho respeito desde muito pequenininho, como que eu adoro escutar as pessoas mais velhas com a sua experiência. Hoje eu já estou na meia-idade e eu continuo com esse desejo profundo de ouvir os caminhos, de ouvir as lutas, as batalhas, as vitórias, as derrotas daqueles mais velhos que realmente têm a maior das riquezas, que é a sua história. E é por isso que eu quero dizer para você, você não precisa ter uma história importante. Eu não estou dizendo isso, que eu vou lá atrás de pessoas importantes para eu escutar. É a Dona Maria, é o seu Joaquim, né? Eu lembro aqui do seu Joaquim, que era um sitiante, que morava numa propriedade nossa, que eu me punha todos os dias lá do lado do seu Joaquim, que já era um nome, eu devia ter uns 4 ou 5 anos, de muita sabedoria. E um dia ele disse uma coisa assim, eita Deusinho, o mundo vai ficar quente. Vai ficar quente porque a gente está derrubando todas as arvinhas. Ele falava nessa maneira. Era um baiano, muito gente boa, muito matuto, mas muito sábio. E eu quero valorizar isso
E esse momento dedicado a São José foi um momento e é um momento preparado justamente porque a gente sabe que também todo mundo da melhor idade tem um carinho muito grande pelo Pai aqui na terra de Jesus e nosso Paizinho no céu. E não é à toa que neste momento que a Igreja padece de tantas e tantas crises junto com o mundo, que São José venha ser lembrado como nosso grande guardião, como nosso grande patrono. Graças eu dou pela vida de cada um. E eu quero agradecer muito especialmente a você que investe nessa novena, você que é um patrono dessa novena. São milhares de pessoas que já nos ajudam, com o seu pouco que se torna muito. Aliás, você que gosta dessa novena, você que já é patrono, por que não convidar mais alguém também? Inclusive nos nossos momentos. Dá tempo ainda, a gente não começou a rezar. Então liga para alguém, manda lá no grupo de WhatsApp. Vamos fazer um momento de intercessão por nós, da melhor idade agora. Pode fazer isso lá no teu grupo de terceira idade. E eu quero agradecer esses patronos aqui, dentre os muitos que a gente recebe todos os dias, e te convidar também a ser um. A Júlia, nossa patrona fiel de Harmonia, no Rio Grande do Sul, a Wanda de Palhoça, em Santa Catarina, Maria José de Abreu e Lima, no Pernambuco, a Anésia de Londrina, no Paraná, a Sandra Helena de Corinto, em Minas Gerais, a Terezinha de Pinhalzinho, Santa Catarina, o Leonel de Cornélio Procópio, Paraná, e a Solange Maria do Rio de Janeiro, capital, carioca. Nossa gratidão. E agora, agora é hora de rezar. Então, bora rezar, bora fazer essa experiência de amor neste quarto dia do nosso ciclo perpétuo novenário a São José. Oração inicial. Iniciemos a nossa novena em o nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Rezemos ao nosso bondoso Pai no céu, São José. Ó glorioso São José, a quem foi dado o poder de tornar possível as coisas humanamente impossíveis, vinde em nosso auxílio nas dificuldades em que nos achamos. Tomai sob vossa proteção a causa importante que vos confiamos. Para que tenha uma solução favorável. Ó São José muito amado, em vós depositamos toda a nossa confiança, que ninguém possa jamais dizer que vos invocamos em vão. Já que tudo podeis, junto a Jesus e Maria, mostrai-nos que vossa bondade é igual ao vosso poder. São José, a quem Deus confiou o cuidado da mais santa família que jamais houve, sede, nós os pedimos, o Pai e protetor da nossa, e impetrai-nos a graça de vivermos e morrermos no amor de Jesus e Maria. São José, rogai por nós que recorremos a vós. A Palavra de Deus. Ao ancião não repreendas com aspereza, mas adverte-o como a um pai. Aos moços como a irmãos, às mulheres de idade como a mães, às jovens como a irmãs, com toda a pureza. Primeira carta a Timóteo, capítulo 5, versículos 1 e 2. Reflexão.
Por vezes nós que chegamos na melhor idade, eu vou dizer nós, mesmo estando na melhor idade, para ter empatia com essa realidade, com cada um de vocês, no qual nós fazemos nós, porque assim a igreja é aquela que nasce, aquela que padece, aquela que faz a história. E eu faço essa experiência de fé na igreja, ao ouvir o Santo Padre justamente nos indicando e nos chamando de raiz, não é? Ou seja, a melhor idade é justamente a raiz que sustenta essa sociedade, que está doente por causa da falta do respeito verdadeiro com o corpo, né? Nós temos desrespeitado a vida em inúmeras maneiras, né? Admitido drogadição, como se isso fosse dentro da normalidade, tantas lícitas quanto as ilícitas. E estamos num processo de muita confusão que eu acredito que deixa o coração dos nossos idosos muito distantes daquilo que era a paz ou o sonho necessário para que, de fato, essa paz aconteça. O exercício da nossa missão, enquanto evangelizadores, o próprio Papa diz que não acabou junto com o nosso jubilar, junto com a nossa aposentadoria, não. Esse exercício deve ser uma constante, justamente para a gente também não perder toda a graça que emana de Deus e que pode passar por nós para essas gerações que estão cansadas, sem nada fazer, que estão estressadas, sem verdadeiramente terem problemas que justifiquem essa tensão. Como vocês, há muitas e muitas pessoas que precisam falar do seu testemunho de vida, colocar nem que for em pequenas gotas ou em pequenas pérolas, como diz um amigo padre meu, toda a riqueza que existe no vosso coração e, sobretudo, aquela grande beleza do tempo que dá a certeza a quem tem mais idade que as coisas passam, que a ansiedade, na verdade, destrói as coisas antes mesmo que elas aconteçam e que, de fato, esta lei universal, muitas vezes, que nos atrai pelo medo às coisas que nós não queremos, de fato, elas não deveriam fazer parte constante das nossas vidas. Sim, mas você pode dizer, padre, eu continuo com isso, eu estou contaminado. Estamos aqui para isso, para lembrar que você não faz parte deste momento da história, nessa ansiedade, porque você já cultivou a sabedoria de saber que o que a gente planta, a gente colhe e, portanto, há sempre tempo de plantar. Na evangelização, não importa a idade, na vida familiar, nas relações que a gente mantém, para que jamais a gente perca o sentido que é a vida. E o que é a vida? Senão aquilo que morre enquanto semente, ressuscita enquanto planta, vigora enquanto fruto, morre como semente, ressuscita enquanto planta e assim vai. Que de fato essa sabedoria possa nos ser ensinada também neste caminho de José Leitos, nesse caminho que José nos ensina a sempre estar junto com o seu filho e ao mesmo tempo de ser, como nosso paizinho no céu, nosso tão grande guardião. Vamos lá, meus irmãos. Há sempre tempo para ser feliz. Bora rezar mais um pouco. Oração a São José. Amado Pai São José, acudir-nos em nossas tribulações e tendo implorado o auxílio de vossa Santíssima Esposa, cheios de confiança, solicitamos também o vosso cuidado. Por esse laço sagrado de amor que vos uniu à Virgem Imaculada, Mãe de Deus, e pela ternura paternal que tivestes ao menino Jesus, ardentemente vos suplicamos que lanceis um olhar favorável sobre os filhos que Jesus conquistou com o seu sangue e nos ajude em nossas necessidades com o vosso auxílio e poder. Protegei, ó providente guarda, a família do Divino Pai Eterno, o povo eleito de Jesus Cristo. Afastai para longe de nós, ó Pai amantíssimo, o erro e o vício.
assisti-nos do alto do céu, ó nosso fortíssimo baluarte, na luta contra o poder das trevas. E assim como outrora salvastes a morte e a vida ameaçada do menino Jesus, assim também defendei agora a Santa Igreja de Deus das ciladas do inimigo e de toda a adversidade. Amparai a cada um de nós com o vosso constante cuidado, a fim de que, a vosso exemplo e sustentados com o vosso auxílio, possamos viver virtuosamente, morrer piedosamente e obter no céu a eterna bem-aventurança. Amém. Maravilhas do céu. Meu nome é Barbacena. Meu nome é Maria Laura Pereira da Silva. Sou devota de São José desde criança. A graça que eu pedi para São José, que eu toda a vida tive vontade de ser professora, mas como não pude, pedi a Deus que tivesse ao menos uma filha. E eu tive três filhas, professora. E eu sou muito grata, não perco a minha vena. E sempre pertenci a São José. Mas agora que eu não posso sair, eu estou fazendo a novena em São José. Tenho muita, muita fé em São José. Bênção do dia. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Deus, eu me coloco de joelhos diante do véu da Eucaristia, como eu tenho dito nesses programas, para enxergar, para tocar a Tua presença real que está por detrás deste véu sacramentado. Olho para São José e vejo esse bondoso paizinho no céu, guardião da Igreja Universal, a cuidar de nós. E me pergunto em oração e pedindo já, para que cada um daqueles que rezam conosco consigam cada dia mais aprofundar a vida nos teus desejos. Peço que cada um possa compreender e viver bem e viver profundamente esta época que parece mais difícil da vida, que é a terceira idade, mas que também nos dá a oportunidade de sermos mais felizes. Essa época que é peso para muito por causa dos medicamentos, por causa da limitação, por conta do próprio corpo que já não corresponde mais como cada um desejava, mas que pode ser também momento que essa limitação ensina muito as nossas almas. O que eu tenho certeza, e Deus confirma no meu coração, que nesta oração o Senhor fala ao coração de inúmeras e inúmeras pessoas que hoje estavam indispostas, sentiram disposição ao iniciar essa novena. E como aquela sogra de Pedro, hoje levantam daquela febre bravia e levantam para servir. E eu sei que você que pode e que foi tocado, ainda tem muito a servir aí na sua paróquia, naquele projeto que você acha que pode ajudar. Servir ao menos como intercessor de alguém que impõe as mãos, ou mesmo de joelhos no chão, ou sentado no seu sofá, pega aquela listinha de pedidos de oração dos grupos sociais, das redes sociais, lá do teu WhatsApp, ou mesmo das pessoas que pedem, e as consagra nesse momento. Que tal? Que tal você pegar essa lista toda e todos os dias conosco apresentar como um intercessor, um filho e filha de São José, nesse mutirão de oração pedindo a sua libertação e a libertação de tantos e tantas? Confirma, ó Jesus sacramentado, pela intercessão
do teu Pai na terra, nosso Paizinho no céu, esse desejo em tantos e tantos corações. E eu me volto agora para abençoar esta água, sim, que traz milagres. Esses dias uma senhora da minha paróquia me parou e disse: padre, eu estava com um glaucoma diagnosticado e comecei com fé a pegar esta água e passar nos meus olhos todos os dias. Quando fui para fazer a cirurgia do glaucoma, não existia mais glaucoma. Por isso, eu vos demonstro a importância dessa água, que é criatura, mas que abençoada, lembra o nosso batismo. Na graça do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Rezemos ao nosso poderoso arcanjo São Miguel. Poderosa oração de São Miguel. São Miguel, arcanjo, defendei-nos no combate. Sede o nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo poder divino, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Convite. E dia gostoso, hein? Esse quarto dia, dia de rezar pela melhor idade, que eu chegue na melhor idade, como muitos de vocês que já chegaram aí e fazem essa experiência de amor. Aliás, amanhã a gente junta a melhor idade às crianças e aos jovens, que são os prediletos de Jesus. Eu sei que muita gente tem também na terceira idade, na melhor idade, essa preocupação com os seus pequenos. Então, vamos trazê-los para rezar junto. Aliás, você pode ser um instrumento de evangelização também chamando mais uma pessoa para rezar conosco. Imagina, todos os dias vai lá, você que acompanha direto, liga para uma amiga, liga para um amigo, manda a mensagem no grupo do WhatsApp, fala, vamos rezar. Amanhã, ó, vamos rezar pelas nossas crianças, junta todas as vós, liga para outra avó, fala, ó, liga para todas as vós, fala, amanhã nós vamos rezar pelos nossos pequenos, junto com o Padre Márcio Tadeu, aqui no canal da família. 14h30 e também às 17h. Quero agradecer muito profundamente aqueles filhos e filhas de São José que se tornam patronos e convocar você a nos ajudar. É sim necessário? Sim, a gente faz com bênção de Deus? Faz, mas nós não temos patrocinadores. E os nossos patrocinadores são os filhos e filhas de São José que nos ajudam com essa novena. Se você acha essa novena importante, eu estendo a mão para que você nos ajude. Olha o nosso telefone, 0 operadora 11 4200 8080. 0 operadora 11 4200 8080 é o nosso telefone. Você liga, fala com alguém do nosso acolhimento e diz: eu quero ser um patrono da novena de São José. Com R$1 por dia, um pouco mais, você que vai dizer. Eu só posso te falar uma coisa: o teu pouco para nós é muito. Também tem o nosso WhatsApp exclusivo, anota aí nos seus contatos, 11-DDD-9-1300-9065, 11-9-1300-9065. Através do telefone, do WhatsApp, você pode me enviar também as suas intenções. Eu quero rezar também em especial pelas suas intenções. E eu quero agradecer de modo muito particular nossos patronos fiéis, alguns deles, olha, de Volta Redonda, no Rio de Janeiro, a Tadeia Júlia, a Lúcia Terezinha de Canoas, no Rio Grande do Sul, a Luciana Lopes, de Belo Horizonte, Minas Gerais, a Marisa Aparecida, de São Caetano do Sul, a Maria da Conceição, de Jaboatão dos Guararapes, no Pernambuco, e a Ana Alice, de Floriano, no Piauí, e a Mara Regina, de Goiânia, no Goiás. Todos os filhos e filhas de São José cadastrados aqui nessa nossa grande família recebem todos os meses uma cartinha especial do Padre Márcio. Está aqui, ó. Você não recebeu ainda? Liga para a gente.
torne-se aí um patrono e vai receber. Essa é a minha, eu também sou patrono. Está até no endereço da paróquia que o padre trabalha lá em Votuporanga. Aqui dentro tem um conteúdo abençoado, uma carta exclusiva, inclusive que te identifica, tá? Ela é personalizada para você. Tem oração, tem testemunhos, eu sei que já tem sido instrumento de graça e de evangelização. Pelas crianças e pelos jovens, amanhã a gente se reúne aqui, hein? 14h30 e 17h no canal da família. Deus te abençoe e até amanhã. Dificuldades em que nos achamos.